Bom dia, pessoal. Hoje a brincadeira vai ser aqui com esse Cliozinho. A gente vai dar uma olhada na trizeta e na tulipa desse Clio. Ele, quando tu vai dar uma acelerada, ele começa a dar um barulho na roda, um troço batendo, parece que tá frouxo, caindo a roda. E aí eu olhei alguns vídeos aí e tem todas as tudo a ver que é a tulipa, né? Pelos vídeos que eu vi, representa-se a tulipa. Então como é que a gente começa fazendo isso? A gente vai desmontar, tirar esses dois parafusos aqui, que é o seguro montante. Vamos soltar o pivô, né? Esse parafuso de baixo aqui, pra gente poder deitar aqui pra cá a pinça e sacar o semi-eixo, tá? Aqui lá atrás da tulipa e a trizeta. E aí a gente vai ver como é que tá aí a situação dessas peças aí. E logo mais eu volto aí pra mostrar pra vocês aí.